Ande em frente e não olhe para trás. Aí eu fiquei com medo e fui andando. E aí pensei que eles iam atirar. Eu acordei algumas noites ouvindo gritos e de pessoas sendo torturadas. Comecei a achar que eu sempre... que a vida era aquilo ali, só aquilo, entendeu? Eu dormia e que a lembrança do apartamento, dos shows, da vida lá fora, era uma espécie de sonho que eu tinha tido. Dedé trouxe a manchete que tinha o Fatos e Fotos, que tinha foto, as primeiras fotos da Terra tiradas de fora, né? Tirada do espaço sideral. Era essa aqui? É. Quando eu me encontrava preso na cela de uma cadeia, foi que eu vi pela primeira vez as tais fotografias em que apareces inteira, porém lá não estavas nua, e sim coberta de nuvem. Quando a gente é preso para sempre. Esquecer.